Hoje foi maneiro, hoje foi maneiro. Oiê, cara. Amassou. Ai, Machado me cortou. Né? Panheirinho aí, vamos lá, Panheirinho, vamos lá no campo. Cortou nada, pô. Salve, salve, rapaziada, tudo bem? Mais um vídeo pro canal. Agora você vai filmar a brincadeirinha que a gente vai jogar pro alto. Hoje o vento tá forte. A gente vai jogar peão de 55, de 50, tem a galera de 50 e eu vou jogar de 57. Se de repente o vento ficar melhor, aí a gente aumenta as pipas, mas vai ser 57, bora que bora. Vou lá, viu? Peguei. Eita. Oi, já vou. Bateu em cima da neguinha, viu? Quando aquela nuvem preta, É. aí não dá pra ver. Biquei lá a minha laranja. Tá muito rápido essas pipas. Oi? As pipas estão muito rápidas. É o vento. É guerra de direto, claro. Uma bacana aqui. Olha lá, você vai usar ela pra zoar. Tô vendo. Você vai pra onde? Pra lá? Aí, ó. Passou? Azul virou azul, vai virar na vermelha aí, pá. Tá ligado? Voou. Vermelha puxou em pé pra ela.
Tanta pipa que eu não sei nem onde eu filmo. Corta o mesmo aqui, Bá. Pera aí, deixa eu saber onde tá. Vai, pode Cortei ir. lá. Vê. O outro rodando aqui, ó. Caraca, ela tem muita pipa, mano. O que tá lá na frente, tá vendo? Bah, vou passar lá pro baixo do prédio lá e vou virar nesse verde, hein? Não sei nem onde você tá. O cara indo pro chão aqui parado, hein? Pera aí. Vai virar pra cima de mim. Vai virar, ó. Caraca, ele puxou pra caraca, filho. Puxei pezinho, filho. O cara deitou o teu todinho, como? Aí aquela azul lá vai virando a vermelha, tá vendo? Lá, ó, lá, ó. Ó, Pera aí, eu não posso olhar pra vai lá. virar agora, vai virar. Olha lá, ela quer virar, mas não tá conseguindo. Quer virar. Virou, virou. Deitou o peão pra direita. Virou, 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 virou. Ô, cruzão. Foi pezinho vermelho. Doideira de loucura, mano. Tá cheio de pipa lá na frente, mano. Ai, cara. Cuidado com esse mosquito aí, ó. Esse jeracão aí. Olha esse jerepa aí! Tira isso do... Sai fora, fedorento! Você cortar porque tava dirigindo. Agora eu quero ver agora. Agora eu quero ver terror. Passou aqui na filmagem. Vai assim mesmo, filho! Vamos por toda, vem, Felipe! Quero vingança! Ele tá vindo de novo! Ai, cara, vou botar ela por baixo pra ratazana pela orelha! Ele vai virar, pequenininho. Aí, cara, cabeça de gelo, Machado.
Virou, filho. Tô vendo. Vai, corta ele. Corta ele. Caraca, o que eu dei? E eu vou lá, Bretinho. Eu vi. É. Vou vir pra ela aqui pra esquerda e vou virar o bico, hein? Tô nem aí. Quem é cheio de bolo? Cadê a verdinha? Ih, vou cortar essa verdinha ali, meu. Verdinha tá, acho que é uma criança. Tá com o bopião, tá igual? Ó. Tadinho, Bah. Ele desce e sobe toda hora. Tá comigo, tá comigo. Tá com medo. E ela do Vini. Enrola lá. Que isso? Ai! Eu gostei! Nem gruda, filho. Parreira voou? Não, Parreira cortou. Não, Parreira voou.
Estão cruzando de pertinho. Ali, ó, como aquele camareiro ali, ó. Pera aí. Como aquele camareiro ali, ó. Qual? Qual? Fala, gordão, meu amigo! E aí, FP? Oi, bolozinho aí, bolozinho aí, bolozinho aí, ó. Pô. Meu amigo FP, e aí, gordão? Fala comigo, meu amigo! Cadê o tal do Quiabo? Quem é o tal do Quiabo? Quem é Quiabo? Galera, esse aqui é o maior coração que eu já vi na minha vida no meio da pipa. E aí, ficou maneiro, meu parceiro? Bora o vento forte daqui. E bora o vento ajudou forte. muito, caralho, mas aí. Cheio de cruza com vento esticadão, esticado, moleque, olha a linha dele, moleque, olha a linha dele. Ih, não dá nem pra ver. não dá nem pra ver, filho. Tem que rolar. Deu pra pular lá na frente, não, Rodão? Vai ali na frente, pessoal, o campão de areia, ó, vem aqui atrás. Já fica avisado aí que eu e o Felipe vamos fazer aqui. A gente arreia a pipa, não arreia não, a gente cruza. Antes de arrear, a gente é um do lado do outro. Galera, tem uma dupla aqui no campo, já formou, já gostou na área. Galera, o Gordão vinha sempre aqui, mas nunca soltou pipa do campão, galera. Correto, no campo nunca soltei, primeira vez. Duelo de hoje, Pajá. Foi um duelo dos duelos. Gordão versus Quiabo, mas acho que não deu pro Quiabo não, hein? Ele soltou mesmo, calma, eu acho que soltou não, ele soltou não. Eu acho que hoje ele soltou não. Eu acho que a do Vento pode ir no botão. Eu acho que ela botou no jeito. Ah, hoje ele soltou não. Porque a gente foi só xizão, viado. Hoje ele não soltou não, ele costuma serrar ele, o Quiabo. Meu camarada, eu encarei parado, voei pra caralho, vocês vão ver no vídeo, meu irmão. Eu encarando mesmo, botar em cima do prédio, aí era vermelhinha, Pipi. A última eu cortei agora, a última é minha. Voei pro Gordão, um prazer total, filho. Alegria completa. Cruzão, de ponta a ponta. Xizão de ponta a ponta. Gordão, manda um abraço aí pra alguém, meu irmão. Porra. Toda, mas, ó, aí. Quando o Machado falar que a brincadeira tá boa, é porque tá boa mesmo. Galera, vento sudoeste, lembrando vento sudoeste, é né, Machado? Isso aí, lembrando bem. Lá, mano, corre o risco de machucar as pessoas. É perigoso, é perigoso. Perfeito, não machuca ninguém, as pipas vão lá pro Walmart, o nego pega no alto, não machuca ninguém, mano. Tranquilão, lindo, vai pro guarda, cruzão, vai pra galera lá do Big, valeu, galera? É isso aí, ó. Esperando pra cruzar com o FP agora, cara. Meu parceiro, ó, GND é teu, casa é tua, o campo é teu, filho. Agora, vou filmar o X pra finalizar o dia, brincadeira, hein? Já tá de noite. Tá aí o Wagner e o Felipe. O Felipe tá lá, ó. Vamos dar um zoom lá nele, ó. Ó o Felipe aí, ó. Lá de lá o Gordão. Eu vou abrir aqui, galera, pra pegar os dois no mesmo vídeo. Olha lá. Enquanto isso, os menorzinhos estão brincando aí, ó. Vai passar em cima ou passar embaixo? Tu tá de sacanagem, né? Vou passar em cima, Agora já passei em cima. Vai, então vai.
Grande Wagner Neto aí, figuraça, hein, irmão amigo da pipa. Grande amigo. Ah, parou, Felipe! Saiu! Ah! Ele cerrou, parreira? O dois cerrou. Ele cerrou. Ó a foda aí! Tá foda, menor! Pega, menor! Tava na tua. Deixa eu ver o Brit. Valeu, rapaziada. É isso aí, ó. Campo do Uruba. Tava nada. O encontro dos gigantes.